sing bono ya. Es el tuni de Manganasia. Grande hombre. Acérrate. Ya. Para eso le torne ciertamente en eso. Torne el dinero. Desi pedes ya para la. Desi pedes ya cristiano banco. Banco de nos. A nivel nacional. A nivel internacional. Y declarar como. Si soco en valor general en la Polacia. DCP con bon letra deixa para lá. DCP vai em casa. Se socorro está em plástico. Grande embate, contra-ataque para ataque. Quem tem bola? E o Marinho Z15. Calá! A nível nacional, muito curado. Nós todos é igual. Nós todos é igual. Nós todos é igual. Eu, Júlio de Manganácia, eu fula balanta. Fula balanta quer dizer a minha mãe é o balanta. O pai é o fula. Mamá do Aliubari, vulgo Júlio de Manganácia. Contra-ataque, abertura, quem tem bola. É o Marinho Z15. Quem tem vitória também é o Marinho Z15. O Marcio Socambalo, corredor nacional, Rema Camará, dominou, mandou para quem? Mandou para Nuno Navião, Nuno Navião, dominou, calcanhou, mandou para quem? Carlos Gomes Júnior, CR7, capitão de equipa, papel de todos os candidatos, pai do homem de nação, comandante em chefe de forças armadas. Se soco en balo, contra-ataque, abertura, linha de cabeceira, atenção, manda para quem? Manda para. Bochecande, manda para quem? Nunca! Nunca é o Jomar! Jomar não mata ninguém, não prendeu ninguém. Contra-ataque, abertura, linha de cabeceira, cruzamento. Quem está lá? É o corredor, Brema Camará, cruzamento. Quem está lá? Carlos Gomes Júnior, Brema Camará, cruzamento. Atenção, se soco em balo na área, remato! Gol! Gol, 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 Simón si preto y bravo. No lo conocemos. A no nos conviene fuerzas armadas republicanos. ¡Viva general! Viva general! Viva general! Viva general! Deixa para lá. Desce bem, deixa para lá. O tenente dente de matar. Se socorro nunca tem nenhuma patinha. Tunis. Tunis. Mas eu acordo que saí do tribunal, onde se juntaram todos os correlatores. Mas gente tem dúvidas ainda que é. Gente não fala, não, o PGC ganha, é nula a eleição, nunca se viu para o ponto de vista como. E era para o PAIG, segundo o PGC. Falando de PGC, qual falando de PAI? PAI, hoje, cada um na governar, ele fica PAI que 57 deputados. Vá apontar os quantos deputados que tem. Cada legislatura está perdendo 10 deputados. E para ver domingos. E um canal. Desculpa, Domingo, vou ver. Mas vou em um canal. Um canal é conformado. Vou ler, se tudo garante, vou ficar sem garante. Buca tem Carioca, buca tem Jomar, buca tem Nuno Navião, buca tem Bochecande, buca tem próprio partido, lá próprio é saboteado. Eu não quero chamar o nome de gente que saboteou. Para ver Ricardo Gomes Júnior, e vota contra a muito curioso, não é para repartir. Bona bem fica a suma do fundo do setor. O que se é no mundo, o que se é no outro mundo. DCP, deixa. Tunis, ouvi só no meu cabelo. E tem informação que está confirmada como domingo Simão Espera. E liga o Marcio Socorro e felicitar para a vitória. Gravação tem. Deixa para lá. Mas e bem, olha um vídeo domingo falar como na barra de liga, sermão. Sim, adversário candidato. Mas e cá conta como e cá fala como e fala que ela ganha. Mas domingo, como aqui eu senta, és que tem a voz. Domingo, e uma patengalo. Que dinti que tem aí, dinti artificial. A mim está conformado. E dinti que está tirando real a parte, encaixa.
Si soco nunca tienen a patengalo. Brema, camará, cadugo, papel y todo candidato, nunca tienen a patengalo. Deja para lá. Yo, y tengo más un punto. Onde? Y dar una conferencia de imprensa de Pudim. Sí, canto punto que tengo. A vos falou un punto. Punto estiva. Y barrari. Hay una conferencia de imprensa que ahí es, y falou como. Y vos botas toca. Es nula, es nula. Vamos a ver mal esos hombres. Que bom mérito. E falar com a. Inulado. Alunos mérito domingo. Inulado, inulado. Breve pajare. Como inulado é o resultado, gosto na barra repetir conta de novo para a vitória então domingo. Nula na pajare, nula na bem pajare. Que só com o domingo que eles têm que inular. Hoje domingo ganha a legislativa, não conforma. Cala a Cuba. Vai a cala a Cuba. Fula mandinga balanta pepel manja kubujugu serakule ture nkala ndami bro yare urasha fara fula mashang rasha mashang fula mboy abiganda nibi matu yala na wala awi ndava na wala ndava na wala fara lante ma yare yani ndava na mama yare dingore Tunis Tunis de Manganasi. Sí, señora. Una puede dar un pequeño relato a Pono Purificha, Pono Purificha, y Pono Jumbe, porque usted directo, usted ni indes que no jubeo, y sale Antonio, usted ni indes que no jubeo, otros pasa, usted Antonio Nabitogi, usted Yaya Vitor, usted Vasco Cruva, usted Arlindo Fernando, usted Da Silva Michel. Un canto na gloria para todo que les que. Dura para a terra liberta, principalmente a Bela Encada. A Bela Encada é grande, homem. Minha saudade, meu amor, a Deus dá um grande canto na glória. A Bela Encada. Deixa para lá, não vai mais para outro. Isabel Buscardini, mineira incansável. Que tempo não estava na PA e GCG, se pede a através de Domingos Simão Poeira. Não tem direito. Não tem. Logo, a nós, não está a repalha, não está a pegar nem isso. Viva Justino Delegário. Tirou de sair na estrada. Justino Delegário ocupou um chique, ainda que um chique. A mim gosta de remédio aqui que vale. Nunca gosta de remédio aqui que vale. Está certo. Muito obrigado para Juju Delegário. Um canto na glória para Miriam Samaquinha, colega artista humorista. Obrigado também, especial, naquele encanto da glória, pá. Outra é nessa. Marshall Piba, que te remenda Dr. Kumbayala, logo na Fitiaku, Dr. Kumbayala, e um homem carismático, e se suporta uma assim, política, ele que leva debate, e ganha debate, e ganha eleição. O general Umar se suporta. Ele está aprendendo que garante, que eu queria que não garante. Ele é mama que tudo garante que manda. Cadê o bim? Apoia. Nuno não é bem bim? E apoia. Boche Cande bim e apoia. PRS é nome de PRS é nome de Alberto Nambeia e que tudo camaradas. Incluindo o secretário. Incluindo o secretário nacional do partido PRS. Olha, entendendo direito. Secretário-Geral de PRS também. Secretário-Geral de PRS também. O Florentino Mendes. Florentino Mendes Pereira. Indiferente que outro Pereira. Que outro Pereira. Pereira Fungule. É Fungule mal. É Pereira, é diferente. Não se muda o dente, não se muda o dente. Dente em breve, se se for fazer, porque é deficiente na dente, se se for ajudar num bom dente. Que dente que tem que aprender meu carro. Obrigado. Ok, tchau. Assim que não terminarão direto com o Tunis de Manganásia. Assim que não terminarão direto com o Tunis de Manganásia. Muito obrigado para tudo. Não bem mais.